Aí, já foi embora. Vamos acelerar isso. Ah, mano, eu tô tomando tudo. Mesmo sem na Razer, cobre esse cara. Vamos, comecei, vambora. Razer voltou CT, menos 100. Boa. Não deixa passar, sei. Tô travado. Lá vai fogo! Solta. Um jogador vivo. Gasta um inimigo. Três batidos. O bait. Fujam, covardes. Cobertura, galera. Isso aqui vai ser um stomp e vai ser triste. O maluco vai só entrar. Você. Cobertura. Olha onde que a Rina tá. Ah, mata? Calma. Foi tão rápido, velho. Boa, pô. Vamos, mano. Boa. Ai, vamos, gente. Pelo de Deus, igual um pote. Volta B. Cobertura. Gasta um inimigo. Danilva. Banguei. Passou. Passou cego. Passou já. Eu vou tentar quebrar, Tem comigo. Eu sou o caçador. Errou. Mim, Spike comigo. Passa o corda. A Spike é nossa aqui, galera. Tá. Spike lá, bora. Volta pra cá. WB. Ah, mano. Que isso? Você viu isso? Eu vi. Caralho, velho. Que isso, cara? What the heck are they doing? Spike plantada. Oita. Sai firmeado, guys. Vou dar a volta. Tem 105 nele. Não, espera, velho. Tem 73 nele. Ele tá com um de vida. Último jogador. Mano, meu Deus do céu, velho. Esse Glock, mano. Mano, por que não deixa eu jogar, velho? Tiro, velho. Mano, tá muito miado, diz que, velho. Miado. Tiro, de acordo com os caras aí. Mano, vocês têm que deixar a gente jogar junto, mano. Mano, olha essas seis, velho. Último jogador vivo. What? Lá vai cá. Essa é um inimigo. Uhul. Mano. Vou atravessar a smoke aqui mesmo. Só alguém bater comigo. Aí. Refrega. Tem ult. Comigo. Dá cara. Caramba. Dá cara. Boa. A Sage tem ult, viu? Estava varanda, vai querer ressar alguém. Bem a nossa. Onde estão escondidos? Pode entrar. Vira B. Pode entrar que eu vou voltar neles aqui. Tá, vou deixar uma smoke pra você, só pedir. Tá olhando o mercado pra tu. Não, pode ter passado. Cata uma HS. É o Brick, mais um marcado. Último jogador vivo. É porque ele não joga. Catei o Omen. Intact. Ganha esse round pra nós. Nossa, o Spike. Tem more way, tem multi. Valendo um clip. Valendo um kibe? Agora sim.
Valendo uma salsicha tá defumada. Aí, ó. Ela tá em cima do que isso? Ah! Não. Eu falei que esse MZZ é horrível, velho. Maninho, tu falou todo mal, pero muito bom. Você viu, né? MZZ é horrível, velho.